aqui para o estado da Bahia ainda criança. Tive uma infância boa, tinha saúde na minha infância, na minha adolescência. Ao chegar na minha fase adulta, eu comecei a sentir fortes dores de cabeça. E essas dores de cabeça me levou a ficar num quarto escuro, que eu não conseguia ter a claridade da luz. Quando alguém ligava a luz no quarto, eu ficava muito irritada. E uma que eu olhava assim, eu não conseguia enxergar ninguém, eu não via ninguém. A dor era tão grande que eu ficava desnorteada dentro de casa. Tinha vezes que a dor vinha tão forte que eu me encolhia como se fosse um feto no chão. Quando eu me encolhia ali, aquela dor aliviava. Eu ia para a cama. Daqui a pouco eu chegava na cama, eu começava a sentir a dor mais forte ainda. Aí começava a andar dentro de casa, para lá e para cá. Aí eu fui perdendo mais as minhas forças, eu já não tomava mais banho, eu já não almoçava mais, não comia. E aí nem água eu bebia. Não ia mais em banheiro fazer nada. Então foi quando a minha irmã, ela chegou lá em casa, aí eu comecei a sentir dores mais fortes ainda. A dor era tão forte que ela chegou a me levar para a emergência. Chegando lá, todos os médicos ficaram assustados quando viram a situação dela. E aí resolveram internar, mas até o presente momento eles não sabiam o que ela tinha. Foi quando saiu o resultado dos exames, aí deu um diagnóstico que eu estava com encefalite aguda viral. E ela se debatia demais, ela não tinha forças para controlar o corpo dela, porque essa doença causa uma inflamação no cérebro, que a pessoa perde totalmente o controle do corpo. Então ela se debatia muito e era uma força que ninguém conseguia segurar. Então ela tinha que ficar amarrada na cama o tempo todo. E aí foi passando o tempo e aí foi que eu fui piorando mais ainda. E depois de alguns dias, aí foi quando eu entrei em coma. Daí por diante eu não vi mais nada, fiquei ali parada, não via mais nada mesmo. Aí eu entrei em coma por total. Foi eu que tirei essa foto dela, quando ela estava internada. Se você observar, ela está toda amarrada. Logo depois daí ela entrou em coma. E eu me lembro muito bem que antes dela entrar em coma, ela precisou realizar 2 exames de tomografia. E chegando lá para realizar, os técnicos disseram que ela não poderia fazer o exame porque ela se debatia demais. E eu disse que eu ia segurar ela. E eles disseram, mas a senhora vai segurar ela? Eu disse, vou. A senhora vai conseguir segurar? Eu disse, vou, porque o espírito que está em mim vai segurar ela. Eu entrei na sala, eles colocaram todos aquele avental de proteção para fazer o procedimento, muito pesado por sinal. Coloquei minha mão sobre a cabeça dela e disse, Senhor, que o Espírito Santo que está em mim controle a minha irmã. E ela se controlou, realizou os exames. E outro episódio que me marcou muito foi que uma enfermeira me ligou e disse, olha, o estado de sua irmã é muito crítico. A gente não sabe o que ela tem, os médicos não têm o diagnóstico. A gente não pode ficar sedando ela o tempo todo. Eles estão querendo entubar sua irmã. O que é que você vai fazer? Me subiu uma revolta tão grande dentro de mim. E eu fui na igreja. Fui na igreja, me ajoelhei no altar e disse, Senhor, a minha irmã pertence a Ti. Porque não era só a saúde física dela que estava em jogo. Era a alma dela também. E eu queria que o Espírito Santo que estava em mim estivesse também nela. E eu coloquei a minha irmã no altar. E estávamos vivendo a fogueira santa de Israel. E aquilo, eu vi que era a oportunidade que eu tinha para que minha irmã pudesse voltar à vida. Porque cada vez que eu chegava no hospital, eu enxergava minha irmã praticamente morta, amarrada na cama, sedada o tempo todo. Então eu disse, Senhor, eu vou subir no altar e eu tenho certeza que o Senhor vai restaurar a saúde dela. Porque eu sabia que se eu colocasse minha irmã no altar, o altar não deve nada a ninguém. Então eu fui gerar o meu sacrifício.
Coloquei toda a minha força naquela campanha. E quando eu desci do altar, eu desci com a certeza que ela estava curada. Passado alguns dias, quando eu fui visitá-la, quando eu cheguei lá, ela estava acordada do coma. E eu fiquei muito feliz, muito feliz. E a enfermeira me disse, sua irmã nasceu de novo. Foi quando os médicos fizeram novos exames e, graças a Deus, saiu o resultado desses exames. E nesses exames constatou que eu não tinha mais nada, que eu já estava curada. Quando eu recebi alta, a minha irmã ela conversou comigo que ela tinha feito um sacrifício no altar, que ela tinha colocado a minha vida no altar. Nessa semana que ela me falou, eu comecei a ir para a igreja e buscar esse Deus que me curou. Comecei a participar das reuniões, me batizei, me entreguei de verdade para Deus e entendi que eu precisava ter o Espírito Santo. O Espírito que tinha em minha irmã, eu queria ele dentro de mim. E nesse momento que eu comecei a buscar o Espírito Santo, eu senti uma alegria tão grande dentro de mim. Eu recebi a maior alegria da minha vida. E foi a cura da minha alma que eu ansiava receber tanto. Naquele momento, eu fiquei tão feliz que eu comecei a rir. Comecei a rir e com vontade de falar de Jesus para todo mundo que eu conhecia. E daí por diante a minha vida começou a mudar, mais ainda. Foi quando eu entrei no grupo da saúde. Hoje eu vou sim aos hospitais, mas eu vou levar vidas às pessoas que estão lá, sofrendo, padecendo, que acham que não tem a cura. Mas Deus, Ele cura. Eu não tenho como agradecer a Deus, ao Espírito Santo, por tudo que Ele fez. Hoje eu sou uma mulher transformada e tenho certeza que do altar sai vida.